Vocês têm que se acertar antes de eu ir embora. Um abraço, filho. É o teu pai quem tá pedindo. Eu sou filho desse rio, coronel. Eu não tenho pai. Eu preciso te contar tudo, meu filho. Tudo que eu carrego e nunca disse a ninguém. E quando esse dia chegar, você vai conhecer teu pai. Hoje, velho Chico.